Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim, segundo a sua palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito boa noite. Tá tudo bem por aí, Zoom? Tá rolando certo? Tudo bem, ao vivo? Pai. Quantas pessoas tem aí? 2.600. 2.600. E aí, Jorgito? 2.300. 2.300. Você está com o Facebook, Jorgito. E o Zoom? Instagram. Conexão tá ok? Ok, ok, ok. Nós estamos no sítio. Então, por isso que eu estou um pouquinho preocupado com relação à questão do sinal. O que foi, Jorginho? Está tudo certo? Está aparecendo o quê? Eu estou falando aqui. Não. Ah, é? Será que não é normal, senhor? É? Normal. Vou dar uma olhadinha. Espera aí. É Facebook. Facebook é normal. Ah, sim, aí não aparece mesmo. Não. Certo. O Instagram que aparece. Só aparece o Instagram. Dá umas aulas para o Jorginho, viu, Zoom? Porque ele não está sabendo como é que mexe com isso aí. Pelo amor de Deus. Ontem você estava baixando no Facebook e não deu problema. Aí passou para o Jorginho e já começou a dar problema. Viu como é que é o negócio? Quando terminar aqui, você vai ensinar ele. Bom, nós estamos aqui no sítio. E vamos fazer hoje o nosso nono encontro do nosso livro. Nono encontro do nosso livro, o nono capítulo, Você Quer Ser Curado? Muito bem, mais uma vez eu quero lembrar que este é o meu livro... Eu não aguento mais. Isso. E quem está aqui na roça com a gente é o Fernando com a esposa. Corre aqui, Fernando, para você aparecer na live. Vem cá, você com a esposa. Vem cá, corre. Isso. A gente estava ali fazendo aquela faxina aqui na roça, limpando a casa. E aí não é justo que não apareçam eles, né? Vem aqui no cantinho aqui. Essa é a esposa do Fernando. E esse é o Fernando. Isso. Dá um alô pro Brasil, ainda só dá um tchau assim. Isso, pronto. Pode falar, vocês vão ficar muito famosos na minha escola. Vamos pra lá. Isso. Obrigado pelo carinho. Já comprou um livro, Fernando? Não. Não, né? Você não tem coragem de falar isso pra mim, não? Você trabalhando aqui pra mim, não comprou meu livro. Você tá achando que eu vou te dar de graça o livro, né? Você que não compra pra você ver, não. Padre, a Flávia não falou que eu não acho endereço, não entrega aqui. Ah, porque aqui é roça, né? Aqui o pessoal não entrega. Então você me dá o dinheiro que eu compro e trago pra você. Tá bom? Vamos lá. Tudo certo até agora a conexão? Ótimo. Mas a internet tá boa aqui, hein? Tô impressionado. Um buraco desse pegar a internet, nunca vi um negócio desse. Mas aqui é a Rogesnet, que a Rogesnet é boa na roça, né? Vamos lá. Você quer ser curado? Quero destacar uma fortíssima passagem do Evangelho de Lucas, capítulo 6. Versículo 17 até o 19. Bom, então Jesus desceu com os apóstolos e parou num lugar plano. Estavam ali reunidos muitos dos seus discípulos e uma enorme multidão vinda de toda a Judeia, de Jerusalém e do litoral de Tiro e da Sidônia. Pessoas que vieram para serem ensinadas por ele e curadas de suas doenças. Aqueles que eram atormentados por espíritos maus foram curados
E cada pessoa da multidão procurava tocar nele, pois dele emanava poder que curava a todos. Observe que as pessoas que foram ao encontro de Jesus Cristo estavam em busca de três coisas. Primeiro, para ouvi-lo. Depois, para serem curadas. E por fim, aqueles que estavam atormentados por espíritos maus também buscavam ser libertos. O que diz isso para você? O que que isso diz para você? Vamos continuar nossa leitura. Bom, sublinhando, você quer ser curado. Vamos lá para o sumário. Para a gente fazer mais uma bolinha aqui no nono capítulo. Zélia, você colocou a costelinha de porco aqui para cozinhar? Sim, padre. Tá bom. Hoje nós vamos comer costelinha de porco. É, com canjiquinha. É o prato predileto da minha mãe. A Zélia tá tentando fazer, mas tá difícil, viu? Pelo amor de Deus. Cada vez que ela faz, sai cada dia pior. Pelo contrário, cada vez melhor. A baiana só sabe fazer acarajé e olha lá, viu? Tapioca. É que canjiquinha e carne de porco é comida de mineiro, né? Aí baiano não sabe fazer. Mas vamos lá. Página 51. Antes de ler as próximas linhas, tire um tempinho para você, reflita e me responda. O que que você aprendeu do que eu contei na página anterior? Essa linda passagem de Jesus pode ser importante hoje, e não somente hoje, mas todos os dias em nossa vida. Vamos além. Isso pode te ajudar em seu caminho? É muito simples. Não podemos deixar de escutar Jesus. Sem escutá-lo, não seremos libertos. Não seremos curados por ele. Eu chego a me arrepiar quando eu leio essa passagem da multidão que queria tocar em Jesus. Pois dele, diz a palavra, que emanava uma força de cura. Mas sabe por que a força que saía de Jesus curava todos? Porque aquela multidão tinha um objetivo. Todos ali queriam ouvir Jesus. Todos ali queriam ser curados por Jesus. Todos ali queriam ser libertos por Jesus. Ou seja, todos estavam abertos para Jesus Cristo. Hoje em dia, tantos livros motivacionais repetem que é preciso querer. Tantos livros motivacionais dizem que querer é poder. Mas Santo Agostinho já nos dizia, lá no passado, se você deseja, de uma certa forma você já possui. Ou seja, temos que querer ser tocados por Jesus. Temos que acreditar, temos que ter fé, temos que viver essa fé verdadeiramente. Vamos sublinhar isso? Querer é poder. Santo Agostinho já nos dizia, se você deseja, se você quer, de uma certa forma você já possui. Ou seja, temos que querer ser tocados por Jesus. Temos que acreditar, temos que ter fé, viver essa fé verdadeiramente. Atenção, mostra aqui Jorgito 1. Primeira passagem sublinhada de hoje. Vendo? Bom, é isso que eu escrevi aqui no comecinho da página 51. As pessoas que foram ao encontro de Jesus Cristo estavam em busca de três coisas: ouvi-lo, serem curadas e, por fim, os que estavam atormentados pelos espíritos maus estavam buscando ser libertos. Rabisca aí, ó, esse quadradinho. Então já aprendemos isso hoje, que querer é poder
E a gente precisa ter fé, acreditar e viver verdadeiramente esta fé. Vamos prosseguir o capítulo, a página 52. Quando falamos de cura, falamos de tantas coisas. Cura de doenças, de dores físicas, de traumas, cura espiritual, cura do jeito como você leva a vida. Quantas vezes você ou alguém que você conhece fica reclamando, remoendo, falando de infelicidades, jogando más palavras por aí, entristecendo-se e entristecendo todos à sua volta? Pense nisso. Você gosta desse tipo de pessoa ao seu redor? Não, nem eu. Meu irmão, minha irmã, então por que você vai ser justamente o tipo de pessoa que você não gosta de ter por perto? Isso aqui é legal. Você gosta desse tipo de pessoa ao seu redor? Que tipo de pessoa, padre? Pessoa que fica reclamando, remoendo, falando de infelicidades, jogando más palavras por aí, entristecendo-se e entristecendo todos à sua volta. Você gosta desse tipo de pessoa? Eu não gosto. Eu não gosto de ficar do lado de gente que fica só reclamando, falando mal, falando palavrão, falando bobagem. Se eu não gosto de pessoas assim ao meu redor, então, por que que você vai ser justamente o tipo de pessoa que você não gosta de ter por perto? Se você não gosta de ter por perto pessoas que te fazem mal, logo, você não deve ser igual a essa pessoa. Não adianta você ficar falando do outro, ah, fulano é muito chato, ah, fulano só fala palavrão, ah, fulano só fala, só traz energia negativa, ah, fulano só faz isso, fulano só fala, só faz aquilo, eu não gosto de fulano. Você fala do fulano, mas você faz exatamente o que o fulano faz. Então não adianta você falar do outro se você não vive. Eu tenho um amigo que hoje é padre, e na época do seminário, ele usou muito essa frase que eu nunca me esqueci, já tem mais de 20 anos isso. Ele falava assim, quando alguém era muito moralista, chegava, ficava apontando o dedo para os outros, ele dizia, sei lá, o fulano, é a prostituta pregando castidade. Demorou a entender essa frase, a prostituta pregando castidade. Quer dizer, dá para entender a prostituta fazendo a pregação da castidade, da moral? É assim que acontece com muitos de nós. Nós somos muito moralistas, gostamos de fazer pregações moralistas, gostamos de apontar o dedo para o outro, de acusar o outro. Lembra-se do que Jesus disse? A prostituta vos precederão no reino dos céus. É? Então, deixa de ser hipócrita e para de ser moralista. Ao invés de ficar apontando o dedo para o outro, acusando o outro e observando o outro, olhe para você. Mateus capítulo 7. Por que você olha o cisco que está no olho do seu vizinho, enquanto na verdade tem uma trave que está no seu olho? Não julgueis para não seres julgados, não condeneis para não seres condenados, porque com a mesma medida que medires os outros, vós também sereis medidos. Por que você joga pedra no telhado do seu vizinho, se o seu telhado é de pedra? Cuidado, um dia vão jogar pedra no seu telhado e vai quebrar. Ninguém gosta de conviver com gente chata. Ninguém gosta de conviver com gente mal-humorada, com gente maldosa, com gente ignorante, com gente mesquinha, sem sabedoria, sem maturidade. O ressentimento, o mau humor, a mesquinharia nos leva para baixo e arrasta os nossos próximos para essa vibração de lamúria, de tristeza, de angústia, de depressão. Agora pense bem, como é bom conviver com pessoas que conhecem Jesus Cristo? Como é bom ser amigo de quem é amigo de Jesus Cristo. Pois quem é amigo de Jesus, resplandece Jesus no olhar, no abraço, no carinho, no aperto de mão, na presença,
nas palavras, no amor fraterno e verdadeiro. Estamos precisando disso na nossa família. Estamos precisando disso na nossa igreja, no nosso trabalho, no nosso mundo. Nós precisamos amar. Seja essa pessoa. Seja amigo de Jesus. Abra-se para Jesus. Cure-se e leve o seu melhor para o mundo. Quer ser curado? Quer ser liberto? Reze comigo agora. Página 53. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jesus, eu te entrego a minha vida, a minha família e tudo o que eu sou. Entrego em tuas mãos a vida de cada um dos meus próximos e clamo, Senhor, por teu poder sobre eles. Senhor, cura de todas as doenças físicas e espirituais. Liberta-os de toda a maldição, de todo atraso de vida. E quebra todas as correntes malignas na minha vida e na vida da minha família. Senhor, eu quero, eu preciso, eu necessito dessa graça, desse milagre, dessa cura e dessa libertação. O Senhor me conhece desde que eu me levanto até quando me deito e Tu sabes de tudo que eu preciso. Peço-te agora, Senhor, que realizes em mim a graça de poder levar o Teu amor, a Tua bondade, a Tua misericórdia, a Tua cura, a Tua libertação para toda a minha família, para todos os que eu conheço e para aqueles que cruzarem o meu caminho. Em nome de Jesus Cristo, eu profetizo hoje e sempre a minha bênção, a minha cura, o meu milagre, a minha libertação e a minha paz. Deus te abençoe, te livrando e te protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Desça sobre você, sobre a sua família, sobre os seus sonhos e sobre os seus projetos. A bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Quantas pessoas tem, Jorgito? 3.500. E vocês, um? 3.200. 3.200 e 2.500. Tá certo. Bom, amanhã estaremos no nosso décimo dia do nosso encontro. Décimo capítulo é Você é o que você tem? Vamos refletir amanhã, então, a página 54 com o título Você é o que você tem? Se você não adquiriu o seu livro ainda, ainda há tempo de você adquirir. Estamos no décimo encontro dessa noite, do nosso retiro, nesta noite do nosso retiro. E amanhã vamos para... Aliás, estamos no nono encontro, amanhã vamos para o décimo. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Deus abençoe e aguardem que está chegando novidades por aí. Café? Quero. Daí. Chá? Chá? Traz aqui. O povo vê que esse canecão que você está dando chá. Traz aqui. Isso. Olha aqui. Não tem nem uma chaleira pra você servir esse chá. Nesse canecão, isso é para fazer leite, Zé. Isso é leiteira. Colocar chá é outro. Tem que... Um abraço. Um chazinho, agora eu vou colocar um pouquinho de pinhão para assar na chapa. Já comi o pinhão assado, ó. Que delícia. Isso. E que este fogo aqui possa queimar toda a sua tristeza, toda a sua angústia. Que o fogo do Espírito Santo queime em você todo o mal e a gente se encontra amanhã, se Deus quiser. Um abraço do Padre Alessandro Campos. Deixa eu desligar. Nossa, que delícia esse chá. Daqui zoom. Deixa eu desligar. Um beijão.